Na grelha com Netão. Oferecimento. Jim Beam, pra curtir junto. Boa noite, senhoras e senhores. Sejam bem-vindos a mais um Na Grelha com Netão. E hoje a gente tem um programa pra lá de especial. Vou receber aqui um pai e filho, ator, humorista, mais de 40 anos de TV. É o pai. O filho é galã, já participou da Fazenda Polêmica e vende foto aí seminu ou até peladão nas redes sociais. Senhoras e senhores, hoje eu vou receber aqui Carlinhos e Kaique Aguiar. Assiste aí. Carlinhos e Kaique Aguiar, sejam bem-vindos! Meu brother! Que legal recebê-los aqui! Satisfação enorme, velho! Obrigado pelo convite! Pô, uma honra! Prazer, velho! Tudo bem? Obrigado! Queria dizer pra você que quando a gente da tua produção ligou pra gente, eu fiquei uma semana sem comer, velho! Falei, meu, vou preparar, vou ficar bacana, vou ficar legal e vou falar uma coisa pra você, dependendo do que seja, na moral, vou deixar uma semana aqui, eu quero passar mal! Cara, vem me ajudar então já! Fala galera, você de casa, satisfação enorme, não cumprimentei vocês, mas um beijo no coração de todos. Fala, meu irmão. Eu sou Leonardo, mas conheci, tamo junto. É isso aí, ó. Caio. Aí, Caio Zé. Caio vai ajudar a gente aqui. Caio que pega na madeira, né? Caio, sempre! Caio que pega na madeira. E ela tem que estar quente. Você já viu que piadinha de duplo sentido vai, hoje não vai faltar. Não, o Caio tava me dizendo, o Caio tava comentando comigo hoje, ele tá fazendo média aqui de tipo, mas já comecei com o Caio, vou falar com você aqui. O Caio tava dizendo, peraí, você tá sempre na linha, no churrasco, não sei o que, ele disse, eu gosto. Aí eu falei, que bacana. Aí ele falou assim, tem dia que eu chego em casa e ainda passo um churrasco por conta. É doente, mas tudo bem, isso é doente, pra mim é doença. Mas ele falou, não, porque minha mulher quer não sei o que, pai, tá com bronca da veinha já. Entendeu? Já não tá querendo fazer o que tem que fazer. Então, em vez dele fazer o churrasco na veinha, ele faz na carne, que ele fala que não dá problema. Gasta o tempo, né? Gasta o tempo, velho, então chega lá dorme. Caio, faz amor, deixa a brasa no jeito lá, já escolhe a brasa, que eu já vou mandar uns burguinhos pra lá. Mas, ó, de verdade, é uma honra te receber aqui. É uma honra também. É, isso que eu queria falar pro seu filho. Boa! Não, brincadeira. São 40 anos de televisão, cara. Tá mais, muito tempo. Tá mais. Você tem mais tempo de TV do que eu tenho de vida. Então, pra você ver como é que a coisa é legal. Quando eu tava na televisão, seu pai tava jogando você na descarga. Você sabe que eu... A minha primeira lembrança sua foi uma vez, eu acho que foi no Gugu. Aquelas pegadinhas que ele fazia com as pessoas, ele era num posto de gasolina. Com o Silvio. Com o Silvio, né? 1980. Cara, não, que você foi pego na pegadinha. Não, foi no programa do que eu fui pego no posto de gasolina. Isso aqui no... Programa do Ratinho. Programa do Ratinho. Com o Santos. Mas fez muitos anos isso. Com o Santos. Do Amendoim? Do Amendoim. Caramba, eu... Deixa eu dizer, eu tenho tanta amizade com todo mundo que eu acho que ninguém vai me sacanear. Só que no final da matemática eu sou o único sacaneado. E eu tava batendo papo com o Ratinho uma vez e com o Santos e tal, e bola, eles comentando meu nome e tal, e eu não sabia nem o que tava rolando. Aí onde você põe gasolina, cara, você põe não sei o quê. E eu tinha uma caminhonete diesel. Isso. E ali perto da televisão, lá na SBT, tem um posto ali embaixo que tem diesel, os outros não tinham. E eu falei, não, eu vou muito lá. E ficou. Aí, pô, teve um dia que o neguinho me perguntou, pô, Carlinhos, você vai no posto hoje? Eu falei, vou, porque eu deixei o meu carro lá, você me dá uma carona? Eu acredito em Papai Noel, você acha que eu não vou dar carona pro cara? Dei carona pro cara. Cheguei lá, o cara foi lá pra pegar o carro dele, supostamente, né? E eu falei, aproveita e coloca trintão aí, mano. Quando eu fui ver, eu tava no Ratinho. Os caras estavam tudo escondidos gravando. E quando eu falei, coloca trintão, o Ratinho falou assim, é um pobre de bar da conta. Bom, papo tá bom, mas ele já falou que veio com fome. Então eu vou passar pra vocês o menu do dia. O nosso menu do dia, burger na brasa tostado com carne suína. Um burger de panceta. Pra acompanhar o nosso prato principal, um arroz carreteiro. E de prato principal, um assado de tira caprichado. Bom, vocês gostam de cozinhar? Adoro ver os outros cozinhando. Eu cheguei mais pra cá, vem cozinhando aqui. Você comentou do Ratinho agora? Eu vi o Ratinho uma vez que eu tava lá cara, no SBT, fazendo o programa do Danilo Gentili. Ele passou, viu a gente fazendo aquela bagunça lá de churrasco. O que é isso aí? Isso aqui, lá, foi lá, pegou um pedaço lá, bagunçou e foi embora. Ele é muito do bem, velho. Ele
hoje manda mais o SBT que o Silvio Santos mesmo? É verdade isso aí? Não, não, não existe isso. Ele tem o lugar dele, ele sabe isso. Eu digo o seguinte, eu, Carlos, você. Eu falo o seguinte. Pela experiência que eu tenho de televisão há muito tempo, eu acho assim. Silvio, depois do Silvio viria Radinho. Em termos de carisma. Hierarquia também, tempo, né? Hierarquia de televisão, o aprendizado. Esse lance de, sabe, de estar com o fã, de estar com o telespectador, ele tem muito esse lance. Ele cativa, ele se trata bem, velho. Ele é o cara que você gostaria de ter na sua casa, no seu churrasco, entendeu? É. Ele é o cara que você fala assim, pô, bicho, acho que eu vou chamar o Ratinho. Quero ser amigo dele. Ele é muito do bem. Eu não é puxar saquismo, o Ratinho estiver vendo, não é puxar saquismo, não. É porque é verdade. Que tem os caras que a gente fala bem do cara, mas tá com vontade de mandar matar, né, velho? E o legal é que não... Mas ele não, ele é legal. O legal é que não só ele, outros gigantes da TV, igual o Carlos Alberto, também é maravilhoso. Verdade. Carlos Alberto, verdade. De novo, não dá pra esquecer, Carlos Alberto, cara. É verdade, filho. Carlos Alberto também é gente boa. Muito maravilhoso. Bem. Coração maior, tanto que ele é chorão, coitado. É verdade, ele se emociona, né? Se emociona. Ele é um cara tudo bem, que você, se ele chorar, você chora junto. É verdade. Caramba. Muito bem. Coração também muito grande. Só que assim, é outro cara que sofreu também. Não veio lá de baixo com beijos plenos. Como o Ratinho também, com o cara que sofreu. Não veio lá de baixo com beijos. Sofreu. Todos os caras que passaram por alguma coisa são os caras que são os grandes poderosos. Os que já vieram com beijos plenos, não dá valor muito, se pouco se lixa. E não estaria com a paçoca. Sabe, televisão é aquele que o cara tem que passar pelo plebeu e tanto pelo tal e cumprimentar todos. É, dá valor, né? Dá valor. Você trabalhou muitos anos com o Silvio direto, né? Graças a Deus. Como é que você chegou no SBT? Através da faculdade. Eu fiz comunicações, né? Fiz Casper Libro. E tinha no mural da faculdade, em 1980, 79, 80, necessitamos de elementos que iria trabalhar em televisão, comparecer à Vida Miruna, 713, falar com quem de direito. E eu fui. Cheguei lá, uma fila incondicional, senti vontade no toalete, pedi para a moça chamada Maria, que eu não esqueço até hoje, não sei se ela está bem, se morreu, se está viva, enfim. Aí, mas é a Maria. A Maria, eu falei, ó, posso ir no toalete? O toalete lá dentro. E tinha uma senha que você tinha que pegar, e eu tava no último da fila, e a fila tava dando 3 quarteirões, velho. No que eu entrei, já peguei já dei um aguento no papel da inscrição. Bicho, manda quem pode, eu obedeço quem tem juízo. Quem chora mais, é o que tá apanhando. Então, vamos entrar, né, velho? Aí, tal, e fui no banheiro. Quando eu cheguei no banheiro, tava lá no papel da inscrição, você tem parente aqui, tem alguém que você conhece, não sei o que e tal, e fala, eu não tinha ninguém, né? Aí eu olho do lado aqui, tinha um cara. Olhei no crachá dele e falei, você é meu primo, velho. Meti o cara de primo na fita e o cara é uma quadra. Aí a Maria perguntou, mas você conhece essa pessoa? Meu primo, da parte da minha mãe lá. E o caramba, papapá, a gente tá sempre em casa lá. E tal, e não sei o que, tal. Conclusão. Mandaram me chamar depois. Botou lá, decal. Passou umas 2 horas, me chamaram. Por causa da fila. Quando eu chego lá, quem é que tava fazendo a seleção? O meu primo. O suposto primo que eu encontrei no banheiro. Caramba! Aí ele virou pra mim e falou assim, você é purgado, você não tá com essa bola, eu tô atendendo você nesse por último, que você sentiu, veio usar meu nome, você foi e tal. Falei pra ele, primo, eu não sabia que você era estressado desse jeito, né? Aí o cara falou, você já passou no primeiro teste, amanhã às 8 horas da manhã aqui. Outro dia eu cheguei 7h30, né, velho? Ele chegou a 1. Filho da mãe. Mas quando ele chegou a 1, sabe onde eu tava? Eu tava no auditório do Almoço com as Estrelas. Lindão! Tava os caras cantando, eu no auditório, sabe o quê? Tinha um rango. Eu falei, só tem um jeito de comer, velho. Eu sentei lá, vi que no auditório tinha um ranguinho, um pau e lindo, mais um. E não tava nem passando. Aí me acharam, o cara chegou e me viu da telinha, tudo a telinha, todo, né? Eles têm um monitor. O cara tá fazendo ali? Aí mandaram me buscar. Aí eu fui lá todo comido, cheguei lá legal, falei, aí, bacana. Pô, demorou, mas tá bom. De lá pra lá, a gente começou a fazer as brincadeiras de rua. E dali pra lá, eu fui trabalhar com o Roberto Garcia no Bozo. Você trabalhou no Bozo? Eu fui o maestro talentoso do Bozo. Maestro talentoso, era uma tropa muito boa do Bozo, muito, né? Era, pô, era todo mundo que tinha ali, era o Vandeco Pipoca, que foi o primeiro Bozo. E aí o pessoal tava perguntando aqui qual foi o Bozo mais xarope. Foi o Arlindo Barreto. Esse xaropão mesmo. Xaropão. E o que foi o que realmente mandou na geral, que ficou como catedrático, foi o
Luiz Ricardo. O Luiz Ricardo. Até ficou... hoje ele é o Bosco Catedrático. É bonitinho, olho colorido, cara. O Zé não, né, bicho? O Zé é tudo olho vermelho, né, bicho? Por que olho vermelho? Ah, os caras são muito loucos, né? Ué, se você não entendeu o recado, desculpa. Bom. Entendeu? Bota pra igreja. É melhor, se você não entendeu, é até melhor, viu? Porque hoje tá muito mimimi o processo é bronco. Aí, e aí, beleza, Bozo. Bozo, aí eu participei de vários programas. Aí eu fui pro programa do Silvio chamado. Não, aí eu fiz Alegria 81, 82, 83, é Apertura. Aí depois fui trabalhei na Show de Prêmios. Era um programa que era como se fosse um Calouros. Uhum. Só que era com pessoas convidadas que eram artistas. Tá. E a gente fazia parte desse júri. Então era eu, a Wagner Montes, a Sônia Lima, a Flor. Enfim, e mais o Arrega que ia pra lá. E muitos convidados. Sérgio Malandro, Décio Puccinini. Todo mundo participava dos programas. Legal. E o pessoal pensava. E aí eu era fixo nesse programa. E ficava ali no júri, junto com o Silvio. Dali pra lá, daí eu vindo. Sérgio Malandro apontava muito? É, meu irmão, ele é legal. Sérgio Malandro tem história com o cara. Ah, vou querer saber então. Pera aí. Deixa eu contar pro pessoal o que eu fiz aqui. Você me conta a história do Sérgio Malandro. Eu tava só olhando aqui, né? Aprendendo. Aqui eu tenho. Panceta suína, olha, moída, tá? Só que eu peguei uma bem carnuda. Se você não tiver uma panceta muito carnuda aí perto de você, você pode pegar um pouco de panceta e pedir pra moer com pernil, pra não dar um excesso de gordura. Aí uns 20% a 30% de gordura no máximo. Panceta suína, moída, bem gelada, fiz umas bolotas e moldei na mão mesmo. Nem moldei no aro pra ficar bem rusticão mesmo. Por que hoje. Bem gelada? Por que tem que ser bem gelada? Porque o que segura essa carne moída em formato de hambúrguer, ela tá bem gelada. Tá. Se ela tiver quente, a hora que eu colocar na grelha, vai quebrar todinho. Entendi. Então, carne bem gelada. E aí eu fiz aqui um tempero, fiz um dry rub. Caião, o que a gente tem nesse dry rub aqui? Alho em pó, cebola em pó, sal de parrilha com pimenta do reino e páprica, qual que a gente usou? Doce. Doce. Pode usar a páprica que você quiser. Aí eu vi que enquanto a gente estava conversando, você estava aqui. Eu fui misturando. Caio, passa as proporções pro pessoal de casa, por favor. 2 de sal para 1 dos outros temperos, né? Então, se você usar 200 gramas de sal, 100 dos outros temperos. Ah, é? Olha. Isso. Então você digamos, você vai fazer um pote desse aqui. 2 colheres igual de sopa. Fez. Duas colheres de sopa de sal, 1 de alho em pó, 1 de cebola em pó e 1 de páprica. Ah, então sempre legal. O sal é o dobro das outras. Exatamente. Aí, tá vendo você em casa? Aí, ó, show de bola, ó. Lembra do sal, em dobro, o restante é isso. Legal. E eu gosto pra caramba de fazer hambúrguer, tudo. Eu sempre... É legal até aprender assim com vocês que são especialistas. Porque normalmente eu jogo um sal grosso e aqueles temperos já prontos, sabe, de churrasco. Mas assim, é legal. O hambúrguer só de carne, acho que só no sal fica bem legal. Agora no carne suína, um temperinho a mais. É o que dá a diferença, né? Dá a diferença. Soco agora na boca, aqui. Eu já volto pra você contar a história do Sérgio Malandro. Fica à vontade. Agora, vamos dar um pulo pro seu filho aqui, rapidão. Fica, vai. Aproveitar, deixa. Não, pode continuar na posição. Não. De onde você foi parar lá na fazenda, cara? Cara, na real foi o seguinte... Vou lavar a mão enquanto você fala, pra eu te ouvindo. Fala aí. Foi o seguinte, eu sempre vi meu pai nesse meio artístico e tal, e quando eu era moleque, eu não tinha curiosidade, não tinha vontade de nada. Eu tinha vontade do moleque de ser jogador de futebol. Legal. Tentei, joguei, por um tempo deu certo, mas vi que não ia ser nada diferente e ia morrer na praia. Você era mais bonito do que bom de bola. Mais ou menos isso. Tá. Aí o que acontece? Comecei a criar uma... olhar com outros olhos a profissão dele e tal. Achei, pô, legal. Pô, tem um pai que... é referência, eu sempre vi ele na rua, as pessoas sempre trataram ele muito bem, muito querido por todo mundo. Eu falei, meu, se fazem isso com meu pai, eu vou tentar seguir nesse caminho, porque dá certo. Legal. Entendeu? E conversei com ele, me interessei, ele já me indicou cursos pra fazer, porque também não é assim, não adianta nada você ser filho de alguém que você vai entrar e tal. Então comecei a fazer curso de teatro e tudo mais, e ele me apresentou Carlos Alberto de Nóbrega e o filho, Marcelo de Nóbrega, que é o diretor da Praça é Nossa. E a partir desse momento, eu comecei a fazer parte do elenco da praça. Ah, você fazia a praça? Fiz por mais de 10 anos do elenco da praça. Legal. Então, fiz o quadro do Batman e Robin por muito tempo. Fiz o quadro. Você era o Robin? Não, eu era capanga. Tá. Que brigava com o Batman e Robin nas cenas. Tá. Fiz por muitos anos quadro com o Zé Américo. Batman e Robin era com o Alexandre o Frota. Isso. O Frota era o Robin. Aí tinha o Batman, que na brincadeira o Batman
Normalmente é o Robin, na nossa ideia, o Robin sempre é o cara que quer pegar o Batman. É. Lá na praça, na brincadeira, era o contrário. Ah. Então, fiz por muito tempo capanga, depois trabalhei com o Zé Américo, ele tinha o quadro que ele fazia o Datena, imitando o Datena, então por muito tempo na praça, e a partir daí, também meu pai participava de muitos programas aqui da casa, inclusive, teve um que foi muito especial pra mim, que ele foi convidado pra participar da Luciana Gimenez, do programa dela do Super Pop. E ele me chamou pra sentar no sofá junto, e a Luciana Gimenez não me conhecia. Ela falou: "Nossa, Carlinhos, seu filho é muito bonito." Cara, uma fala da Luciana comigo em relação a isso, você não tem ideia de quanto bastante. Abriu portas. É. Comecei a sair em matéria. Eu também falei que ele é bonito, mas acho que não vai dar nada pra você, velho. Não, dá, lógico que dá, sempre ajuda. A relevância da Luciana Gimenez falar que você é bonito não é igual a minha, não. E cara, vai tirando essa camarinha da tia. Não, mas foi o seguinte, a partir daí, cara, a relevância é absurda no momento e tudo mais. Na época, até o programa da Sônia Abrão foi cobrir um ensaio sensual meu, que era de Copa do Mundo, então foi temático. Então isso ajudou muito e chegou final do ano, época de seleção da Fazenda, o pessoal da Record entrou em contato. Caramba! Então assim, foi uma união de pra ser nossa, ser filho do Carlinhos Aguiar, a relevância da Luciana Gimenez falando isso sem querer ali, que trouxe uma mídia pra mim muito grande, então dali nasceu. E a minha gratidão é porque a partir disso, tenho o maior orgulho do meu pai, amo meu pai, sou fã dele além de filho, mas a partir da Fazenda eu consegui criar uma identidade. Legal. E agora que antes as pessoas falavam, é o filho do Carlinhos Aguiar. E hoje não, hoje é o Kaique Aguiar, tem o Carlinhos Aguiar que é pai, mas pô, tive a honra também e até agradecer a RedeTV, cobrir os bastidores do carnaval, eles me convidaram. E só recebi elogios, então, cê, cara... Você mandou bem pra caramba. Muito obrigado. E, cara, daí, da Fazenda pra frente, eu só tenho que agradecer. Que legal. Vem cá, chegou a hora de colocar esses hambúrgueres lá na brasa. Escuta o cheiro. Enquanto o nosso hambúrguer vai grelhando ali... A gente tinha parado no Sérgio Malandro. Conte-me histórias. O Sérgio Malandro é um cara que... Você sabe que ele é um cara... Quem não conhece pensa que ele é... Aquilo... Ele é um tremendo cara 007. Ele é muito legal, velho. É um cara do bem. Você nunca ouviu falar em lugar nenhum que o Sérgio Malandro prejudicou alguém. Não, nunca ouvi falar mal dele. Você nunca ouviu falar? Esquece. Ah, o Sérgio não sei o quê, bababá, o Sérgio não sei o quê. Você nunca ouviu falar. O Sérgio é do bem, velho. Só que o Sérgio, ele é um cara que ele é engraçado e ele é uma figuraça. A personagem, né? A personagem. Sim, ele é um puta pai maravilhoso, a gente até gravou juntos. Mas ele é Sérgio Malandro o tempo inteiro? Mas ele também para pra dormir, né? Aí ele tem que dormir uma hora, né? E ele morava aqui na... Tinha um apartamento aqui na Vila Mariana. E antes disso ele tinha viajado para os Estados Unidos e trouxe os brinquedos de lá. O que é brinquedo? Deixa quieto. É um brinquedinho que faz neguinho. Brinquedo que você tem, que eu tenho, que ele tem. Brinquedo que ele fica lá pelado lá dentro. Não, mas eu não tenho esses brinquedos. Não. Trouxe os brinquedos. Eu tenho esses brinquedos, não. Eu não tenho esses brinquedos, não. Você tá conversando aqui, mas se você for na sua casa, a gente acha. Não. Na tua tem, cara. Você tem lá, quer dizer, que tem? Se na minha tem, eu não tô sabendo. Se eu chegar na sua casa e vou lá no seu banheiro e puxar aquele criadozinho mudo que tem embaixo da pia, vai estar lá. Oi! Que eu saiba, não tem nada. Mas, deixa pra lá. Mas aí assim, aí ele pegou o pessoal e falou assim: vamos fazer uma festinha lá em casa. Só tá bom. Chegou lá e apresentou o brinquedo. Pessoal, e nessa história tinha o Liminha, que o tempo foi muito amigo dele. Sempre foram muito amigos, tem um carinho, um respeito muito grande um pelo outro. Aí ele virou pro Liminha e falou assim: aí, meu irmão, pega o brinquedo, meu irmão, tem que te esterilizar. Vai lá, dá uma esterilizada no brinquedo, bicho. Aí ele falou assim: o Liminha, tá bom. O Liminha foi lá, olhou, falou: Como é que eu vou fazer? Ele pegou a panela de pressão, colocou os brinquedos dentro, colocou água, fechou a panela e deixou no fogo.
e voltamos pra conversar, porque eu tô tomando a cervejinha, batendo um papo, trocando ideia. Ele resolveu cozinhar uma linguiça na panela de pressão. Eita, que isso? Aí tá. De borracha. De borracha, né? Ai. Aí, daqui a pouco a gente ouve. Aí o Sérgio virou pro Liminha e falou assim: meu irmão, o que tá acontecendo, bicho? Pô, tá cozinhando feijão, tá fazendo alguma coisa? Aí ele lembrou e falou: não, peraí. Aí ele saiu correndo e foi pra cozinha. Chegou lá e desligou. No que abriu a panela de pressão, os brinquedos estavam todos mole. E o cara tinha. Ele trouxe de fora. Gastou uma grana. Você tá doido. Ele, pô, conclusão. Ele dispensou todo mundo, ficou pé da vida e falou assim: sai todo mundo da minha casa, irmão. É, acabou com a minha história. Agora o louco, quem é que vai pagar esse prejuízo? E não sei o que, bebê. Mas, fora a parte da gozação, é um cara muito do bem. Muito do bem. Um cara que desceu e subiu de novo pela capacidade, pela hombridade, pela persistência dele. E a gente, pô, eu como eu o conheço há muitos anos, eu só tenho que falar bem porque o cara é muito do bem. Ele conta a história de que o Silvio Santos tinha ele e a Xuxa pra escolher. Ele escolheu ele. É. Mesmo não tem como. Se você fica com ele, ele começar a contar a história, você começa a rir. Teve um dia, cara, a gente foi fazer o programa do Celso Portioli, do Passo Repassa, eu e o Kaique. Especial de Dia dos especial Pais. Dia dos Pais. Eu e o Kaique, e da mesma equipe, o Serginho com o Júlio, com o Serginho Filho. Viu? É muito hilário. Porque o Serginho, ele é muito afobado, né, Tom? E ele quer responder. Só que ele responde lá na boa, tipo, ele não tem certeza e fala. Daqui a pouco o Kaique chega e fala assim: pô, meu, dá um tempo aí, velho. Ele virou. Tinha no meio de uma prova, a prova final, tinha uma prova que você tinha que passar com uma argola, você não podia encostar no fio. Se encosta, você tem que voltar. Aí era eu pra fazer essa prova final, eu tava lá todo concentrado, porque se eu mexesse eu tinha que voltar, ele ficava atrás de mim, eu concentrado, ele... Eu falei, sai daqui, caramba! Quer me lascar? Ele... foi embora, e aí... Aí depois ele veio pra mim e falou assim... Aí, Carlinhos! Foi... Eu fiquei nervoso, bicho, eu fiquei muito nervoso, bicho. Como é que é a relação com o Silvio? Respeito. Patrão ou colega de trabalho, é a mesma relação ou são mesmo, duas personalidades? Mesma coisa. A partir do momento que ele te escala, porque não existe alguém falando assim, ah, eu vou te colocar no programa do Silvio. É o Silvio que fala assim, eu quero ele. Ele leva boas opções. Aí ele escolhe. Você entendeu? E quando ele te escolhe de verdade. Então ele passa a ser seu colega de trabalho, mesmo sendo seu patrão. Caramba. E só que com o passar do tempo, você começa a perceber que ele é mais teu pai do que seu patrão e seu colega. Porque ele quer te ensinar, ele quer o teu bem, e porque você também está no programa dele. Se você fizer qualquer coisa errada, você está atingindo também a base do programa dele. E você acaba acertando. Uhum. E quando ele te dá bronca, ele dá bronca como se fosse um pai. E ele pede desculpa se ele estiver errado. Meu, é muito legal, cara. Já aconteceu dele falar coisas pra gente, ele voltar no depois, no nosso tal, tá bom, lá todo mundo da equipe, eu, a Lívia, a Eli, o Corpetone, sabe, Flor e tal, a gente todo mundo ali, como com aquela cara e tal. Nós tivemos que gravar depois, imagina como fica, né? Aí ele foi, daqui a pouco ele voltou e falou assim, vocês não têm culpa de nada. Eu tô descontando em vocês. Mas vocês não têm culpa de nada, desculpa. Mas é bom também vocês aprenderem, né? Só pra vocês verem como é que é. Tipo assim, entendeu? É paizão, né, velho? Pai faz isso, ó. Você não tem culpa, mas ó, fica um alerta que pode ser verdade daqui a pouco. Agora é muito legal. Não é, mas pode ser. É, pode ser. Muito legal, muito legal. Cara. Aproveitando a deixa que você me deu aqui, a gente vai fazer aqui o que a gente chama de duas metades. O que, que é isso? A gente vai pegar esse hambúrguer aqui. Colocar ele. Esse aqui tá mais caprichado, hein, cara? Esse aqui, ó. Esse aí. Teve um aqui que tá um pouquinho fora do padrão. É pra quem tiver mais fome aquele. É. A gente vai pegar esse pãozinho, colocar o hamburgão no meio. Tô louco, né? E. Olha, velho. A gente corta ele e leva ele pra finalizar lá na brasa. Que vai louco. Dar a tostadinha no meio. Nossa. Ah, não acabou? Não acabou. A tostadinha no meio vai deixar ele muito mais saboroso.
Qual o segredo aí legal? E é legal porque ele tá aprendendo o que ele faz mesmo. Eu gosto de fazer hambúrguer, né? Legal. Tanto aqui, que ele... já tá bom pra comer, mas a gente vai postar. Entendi. Vai ficar muito melhor. Legal, ele legal. Fez na semana passada, ele fez pro cunhado dele e falou, pai, tô fazendo um negocinho aqui. Deixou eu lá, só avisou, velho. Eu fiquei lá parecendo mais de pau. Gosta de fazer, então? Gosto. Mas assim, meio aquele basicão, né? É bom que eu vou comer aqui, vou aprender e... Cara, não dá tem pra subir muito segredo. Aqui é um pão, hambúrguer e queijo. Não tem muito segredo. Mas essa diquinha de dar uma tostadinha... Eu nunca ouvi nem falar disso. Já fica especial. É. Tipo, você é na minha hamburgueria. Vou, com certeza. Olha só, chegou o hambúrguer. Muito bonito, tá na hora. Né? Bom apetite. Vamos pegar um e experimentar. Podemos? Aqui tem a maionese. Nossa. Fiquem à vontade. O Caio já garantiu dele ali, já. Água na boca. Olha a suculência do hambúrguer. Ó. Muito louco, muito bom. Pelo amor de Deus. Olha só. Nossa. Olha a suculência. Isso é verdade. Pessoal, você que está na sua casa, de repente, tá você fica pensando vontade. Assim, está com vontade, eles lá comendo. Não passa vontade, não. Faça que nem eles. Faça. É. Né? Ó, pessoal, eles estão comendo aqui, então eu vou deixar eles comerem em paz um pouquinho. Mas, ó, ainda vou conversar muito com vocês. Quero saber esse negócio de vender foto pelada na internet. Bora, eu tô sabendo também que o Silvio Santos faz uns bifes com o camarim aí. É legal esse negócio? Depois você me conta. Logo depois dos intervalos comerciais, a gente já volta. Voltamos com o nosso Na Grelha com o Netão, hoje recebendo família Aguiar, Carlinhos e Kaique Aguiar. E eu já vou adiantar aqui o nosso acompanhamento, o nosso arroz carreteiro paulista. O que, que a gente vai usar aqui? Bacon, calabresa, carne seca já dessalgada, tomatinho cereja e o arroz já pré-cozido. Bom, para começar, panela quente, um pouquinho de azeite e jogar cebola para dentro. Vamos fritar bem essa cebola junto com bacon e um pouco de calabresa. Deixa soltar bastante a gordura dessa calabresa e desse bacon, porque essa gordura é o que vai dar sabor pro nosso arroz. Então, a gente vai deixar fritar bem e ficar... Ficar o quê? Saboroso. Saboroso. Ficar especial. E aí, depois, a gente entra aqui com o arroz. Então, deixa fritar bem, deixa ficar bem bonito, bem saboroso, e a gente entra com o arroz. Se tiver uma pimentinha calabresa, joga aí dentro também, que vai ficar... muito especial. Tem a pimentinha calabresa aí, cara? Tem, vou lá pegar. Providencia ela pra gente jogar aqui dentro também. Vocês gostam de pimenta? Quanto tempo tem que ficar? Aqui eu vou deixar fritar até fritar bem. É difícil falar em tempo. O que que vai dar? Mais ou menos uns 5 a 8 minutos. Ah, tá. Mas tempo varia muito com a boca do seu fogão, o gás que você usa, a panela que você usa. Então o que que eu quero? Que esse bacon e que essa calabresa desidratem. Que soltem bastante gordura. Por que que eu quero? Eu quero a gordura aqui no fundo da panela. Entendi. E essa gordura que vai entregar todo o sabor pro meu arroz. Entendi. Então, deixa fritar bem, depois eu venho aqui com a carne seca. E aí, no final, eu coloco o arroz. Trouxe pimentinha calabresa. Posso pôr, né? Pode. Pimentinha calabresa. Só um pouquinho. Quase nada. É. Ah, já tá aqui mesmo? Depois a gente grita socorro. Pessoal, cada um coloca a quantidade de pimenta que aguenta. Cada um conhece o seu. É. Cada um respeita o que tem em casa. Quem falar o que tem em casa? Como é que é esse negócio aí de ficar mostrando... Como é que é? Explica pro pessoal de casa. Cara, assim... Me fala direito, o certo. Tá. Que eu não sei exatamente como é que é isso aí. Na verdade, sempre recebia em rede social, no Instagram, o pessoal falando por que você não cria? Eu falava não. Qual que é o nome? Privacy. Private. É como se fosse um OnlyFans, que é dos Estados Unidos, mas é o do Brasil. É brasileiro. É brasileiro, já. Brasileiro. Aí, o que que acontece? O pessoal fala, cria, cria, cria. E eu tinha aquele preconceito, que era isso alguns anos atrás,
falava, meu, eu tenho medo de prejudicar minha carreira que tá só começando. Eu acho que isso pode impedir um crescimento. Tá. Então eu fiquei muito tempo relutando, falando não. E, cara, o mundo foi mudando. Uhum. Muitos artistas foram criando e ao invés de prejudicar, alavancou. Ah, é? Tanto no sexo feminino, como do masculino também. Até no Big Quem Brother. Quem é assim famoso assim que tem? Cara, tem muitos. Anitta tem? A Anitta não precisa, ela já faz sozinha. Ela já fez a tatuagem lá e mostrou, né? Então não sei se ela tem. Que mais assim tem? Cara, assim, quando deu uma bombada muito grande que mudou muito essa visão, foi num Big Brother, que a Kay Alves, que era jogadora de vôlei, uh-huh, ela começou fazendo aquele marketing, falando, ah, eu ganho muito dinheiro, que não ganhava, era um marketing. Só que depois ela veio a ganhar mesmo. Só que como isso foi dentro de um reality show, de um Big Brother, de uma Globo, que é gigantesca, cara, mudou a visão, todo mundo foi na onda, começou a criar. Legal. Aí saiu aquele preconceito. Legal. Mesmo assim, relutei por muito tempo. Até que um dia, eu tô tomando sol na minha casa. Na época eu morava com meu pai ainda e com a minha mãe. Tô tomando sol lá, de boa, fazendo uma propaganda, que eu sou garoto de propaganda de uma marca de bronze. Legal. Tava de boa fazendo o trampo, a publicidade. Minha mãe e minha esposa viram e falam, por que que você não cria? Irmão, se a minha mãe, que me colocou no mundo, tá falando e não se incomoda, e minha mulher, que dorme comigo, que é ela que deveria se incomodar, tá falando, eu falei, dia seguinte eu criei, velho. Legal. E de lá, graças a Deus, é um sucesso. E aí, cara, como é que funciona? O pessoal paga por mês ou paga por mês? Existe a mensalidade por mês e, por exemplo, se você vai colocar uma foto mais apimentada, você pode cobrar pra terem acesso a essa foto também. Ah, então, por exemplo, vai lá, o Carlinhos assina... Não, o Carlinhos não, que é teu pai. O Caio assinou o teu... Privacy. Privacy. Ei, peraí. Você tem bem a casa que assina mesmo. Sabia que vem pra mim? Mas eu não pago as a mais apimentada, né? Calma, calma. Faz carinha de quem gostou. Faz, faz. Até vermelho. Quanto você tem que pagar mais pra ver o seu badalo? Depende da qualidade. Às vezes eu faço um vídeo. Do badalo? Não. Ah, da foto. Da foto. Dependendo se é uma foto mais explícita, outra menos, você vai cobrando em cima disso. E o pessoal vai. Que é uma foto mais explícita, outra menos? Só pra entender. Parecendo um pouco. Parecendo tudo. Mas... Sensualizando. Tá, vai, vamos lá. É sensualizar. Aí você vai na sua imaginação. Não, mas você quer saber? Você quer saber mais? Assina lá. Tô te dando a deixa, Dino. E quanto você cobra mais nas fotos mostrando os badalos? Depende. Tipo... Não dá pra cobrar muito, porque assim, normalmente você ganha a quantidade de pessoas. As pessoas pagam o quê? R$15 por mês? Não, a mensalidade R$100. R$100? R$100. Aí tem quantas fotos por mês direito? Tem todas, desde quando cria. Putz, então tem lá umas 1000 fotos tuas já? Tem umas 200, deve ter, 200 mais ou menos. 200 fotos? Entre fotos e vídeos, mais ou menos isso. 200 fotos e vídeo teu lá. Só que por muito tempo, como isso é algo que eu nunca fiz, eu relutei um pouco. No começo eu não postava era tudo. Mais era mais sensual, mais daqui de lado, uhum, tudo mais. Aí o que acontece? O pessoal vai pedindo, vai uhum pedindo. E você tem que ir, mas você tem que ter cabeça. Tá. Porque se você não tiver e for na hora do pessoal, daqui a pouco você tá fazendo vídeo com alguém, você tá fazendo... Então você tem que ter cabeça. Porque se você faz aquilo que pedem, dá mais dinheiro. Então se você não tem essa cabeça de saber o seu limite, é aí que é o erro. Aí as pessoas caem em prostituição, as pessoas caem nesse tipo de coisa. Entendi. Porque elas ficam cegas pelo dinheiro. Opa. Eu tenho um limite. Fica um alerta então aí. Fica um alerta. Legal. Porque querendo ou não, se você faz aquilo que pedem, vai vir mais assinante. Vai vir mais dinheiro. Você tá entendendo? Entendi. Então assim, eu mas quando eu criei... Faz um vídeo com o Caio dançando. Sim, aí exatamente. Fala, aí o cara paga mais. Isso. É. Aí depois ele fala, faz programa o, comigo. O seu Caio Netão. Aí tipo assim... Nesse fala... Posso dar um alô pro teu telespectador? Você que tá aí na sua casa, lá se precipita, o Kaique que faz a transação. Mas logo, logo vocês vão ver, vão ter o prazer de ver. Netão, não. Os dois, o casal brilhante de cozinha. Na grelha com Caio e Netão, você me falou que a sua esposa e a sua mãe apoiaram? Sim. A minha esposa jamais apoiaria, então entendi, eu não poderia. Mas entendi, quando ela começar a perceber que tá entrando um dinheiro, ela vai assim, ó. Vamos lá. Leve esse negócio mole aí. Vamos lá.
Você acha que alguém em sã consciência vai pagar pra ter foto do Caio, minha, sua na internet? Paga, paga de mim não. Paga de mim não, que eu tô no ranking dos melhores agora, dos piores. Agora, vamos lá, vamos lá. É, não por nada. Eu sei que eu sou muito melhor do que você, mas não, deixa pra lá. Carinhos, como é que é, ser o pai do badaludo do Instagram? É um orgulho. Um badaludo do Instagram. Não, sabe por que é um orgulho? Porque ele puxou o pai, por exemplo. E outra coisa, criar um dele. Além de ele não puxar o pai, ele tem o mesmo defeito do pai. Ele toca a campainha com a mão pra trás. É o pai também assim. Entendi. Entendeu? Diga com quem andas que eu te direi quem tu és. Tá certo. Tá o pai do filho. Tá certo. Entendeu? Você, por exemplo. Voltou até pra cozinha. Vocês dois, por exemplo. Se vocês dois pegarem um ônibus lotado comigo e com o Kaique, e nós estamos aqui na frente, em pé. E vocês têm que descer no próximo ponto e a gente não. Como é que eu faço? Com licença. Você passa. Com licença. Com licença. E se você passar, faz anos sem a gente passa assim, ó. Com licença, com licença, com licença. Não, eu já entendi. Beleza, beleza, tá tudo certo. Senão vocês vão me dar um bolo. Vamos lá. Quem estiver assistindo você aí, ficou interessado em ver os badalão do Kaique? Onde que é? Não. Entra no meu Instagram, arroba Kaique Aguiar, e lá tem o link. É isso aí. Se você quiser, ali. Aí você vai ver só o dele, que o meu, nada feito. O meu, tem negócio? Tô fora. Pede pra Juliana aí te dar o varal. De novo, errando o nome. A Juliana não dá o varal? Não, não tem Juliana. Então a Priscila. Não, também não é Priscila. Pati. Obrigado, ela não dá o varal, não. Tá bom. Fora. Bom, vem cá. Vem cá os dois. Mas fica, você fica um pouco longe. Aqui. Ô, tô melhor que o cara, mano. Vamos lá, agora é sério, vai. Ó, lembra que eu falei que solte bastante gordura? Olha Sim. aqui, ó. Soltou bastante gordura, tá vendo? Nossa, é verdade. E quanto era tempo isso você acha que ficou enquanto a gente brincou ali? Uns 8 minutos, né? De 5 a 8. Foi o tempo de bater um papo. Soltou bastante gordura. Olha que cor bonita que deu. Juro mesmo. Por causa da pimenta calabresa, ó. Tá vermelhinho. Frito, douradinho, cebola dourada. Tá rico de sabor. Olha o cheiro que tá aqui. Tá gostoso, tá mesmo. Tá mesmo, tá o pessoal muito de bom. Casa não tá sentindo o cheiro, mas escuta o cheiro. Tá um aroma aqui sensacional. Vou agora colocar agora a carne seca. Por último. Porque ela já tá cozida e dessalgada. Então agora é só pra dar um sabor no fundo da panela pra gente. Mas ela cozida e dessalgada, você já compra assim? Não, compra. Você tem que fazer. Comprar ela normal e... Você que faz isso. De sal em casa, mas já existe pronta também. Tá bom. Entendi. Você procurar muito, você acha, mas é só você deixar ela na água de um dia pro outro e cozinhar ela, que vai estar no jeito. Colocou a carne seca vai esquentar um pouquinho, e aí a gente depois vai entrar com tomatinho e arroz, certo? Isso é legal, hein? Legal. Voltando do orgulho que você tem pro pai, ó, aqui é um assado de tiralindo, o Caio já vai começar muito a pegar legal, na brasa. Caio, legal. Adianta aí que agora a gente show de bola. Precisa reorganizar a vida aqui, porque foi muitas emoções aqui. Mas vamos lá, temos um quadro aqui no programa que aí eu quero ver se tu é brabo mesmo. E você também. Quero. Tem um quadro aqui e a gente vai fazer perguntas afiadas pra vocês. E se vocês responderem tudo, vocês vão ganhar 10 segundos pra ir naquela geladeira ali e pegar o que vocês quiserem. É mesmo? Mas se ficarem em cima do muro, não levam nada pra casa. Com Como vocês, assim? A da faca. É verdade que o Silvio Santos fazia o bife no camarim? Sempre fez e a gente queria comer, ele não dava nem um tempo. Nunca comeu? Não. Mentira. Verdade. Quem você convidaria pro churrasco da tua edição da Fazenda? Felipe Sertanejo. É verdade que você já foi pedir emprego pro Silvio Santos no Jaça? Não, eu não fui pedir emprego pro Jaça. Eu pro ele, pro Silvio no Jaça. Eu fui lá no Jaça me despedir dele porque tinha me mandado embora. E ele não sabia e mandou eu voltar. O diretor do programa tinha me mandado embora. Aí eu falei, tá bom. Como é que o diretor manda embora e o dono não tá sabendo se eu trabalho com o dono? Então eu vou lá me despedir do dono. Quando ele desceu do carro, ô, seu Silvio, ele, oi, Carlinhos, tá fazendo o quê aqui? Vem fazer o cabelo? Eu falei, não. Eu vim me despedir do senhor, o senhor me mandou embora. Aí ele falou, eu não te mandei embora. Falei, pelo menos que eu tô sabendo, não posso entrar mais lá. Aí ele, você entra lá, você fala que eu tenho que falar, não sei o quê, tá ficou bravo, pra Dedé, eu quero ir pra quatro e mandou voltar. Agora entre vocês dois, quem é mais mal-humorado? Quem? Mal-humorado? É, aponta pra ele e aponta pra você. Os dois são mal-humorados? Mal-humorado? Mais mal-humorado é ele. Quem é mais atrasado?
É ele. Ah, eu tô de capa-soca. Cadê saber quem morreu? Eu quero chorar e vender vela, velho. Quando chegou o carro lá pra vir pra cá, eu já tava lá fora. Quando eu fui pra casa dele, 10 minutos pra sair. Já tá lá, meu irmão. Já tá esperando. Segura que eu tô chegando. Quem é mais comilão? Ele. Eu. Agora, você vai falar só se você quiser ou não. Leva pro seu churrasco, sim ou não? Agora é pra você. Ah. Tá? Ivo Holanda. Amo de paixão. Sérgio Malandro. Tô dentro e tô fora. Pedro de Lara. Que Deus o tenha no bom lugar, morreu. A levaria? Aonde? No seu churrasco? Se ele vier no meu churrasco, eu pouco. O cara morreu, vou trazer o cara no meu churrasco, ele tá louco, bicho? Silvio Santos. Silvio Santos leva e dá toda a boquinha. Liminha. Liminha fica na portaria. Liminha ou convidaria? Ah, fica, deixa ele na portaria. Sabe alguém? Você entra, você não entra, você não entra. Oi, vai. Toque. Ó, oh, que gente boa também. É o outro que eu dava na boquinha, que tá velhinho. Gibe. Se vier no meu churrasco... Gibe morreu mais 20 anos. Se ele vier no meu churrasco, eu me lembro. Não, mas chamaria se tivesse aqui vivo hoje? Chamaria. Se tivesse vivo, sim. Agora... É claro que eu não queria que ele aparecesse no meu churrasco hoje. Você que tá fazendo a pergunta, você chamaria o Gibe pra vir no seu churrasco? Ruth Ronce. Ruth Ronce também foi pro samba, já saltou. Eu sei que foi, mas você chamaria pro teu churrasco? Claro que eu chamaria, gente boa. Até porque ela come pouco, sobra pra amanhã. Ellen Gazzaroli. Levaria. Lívia Andrade. Ui, minha amiga pra caramba. Ele dá palavra pra ela, ó. Fica até o final que ainda sobra uma carninha pra você. A Lívia, a gente boa demais. Muito! Só é nossa melhor amiga. Eu apresentei um festival de churrasco junto com ela. Ela é muito legal, velho. É minha amiga de paixão. Um abraço, Lívia Andrade. Tamo junto. Sou seu fã, sabe disso. Tamo junto. E... pra finalizar... Mara Maravilha. Leva pra sua casa. Ellen Gazzaroli. Tô dentro. Patrícia Bravanel. Eu levaria a Patrícia. Mas parou pra pensar. Não, é porque, pô, você sabe o que é? Ela é a dona da emissora. Tá. Se falar que não, vai dar ruim. Não é questão de dar ruim. Ela é a dona da emissora. De repente, ela pode falar assim, churrasquinho do Carlinhos, eu nem vou lá, vai ser uma baixaria, não sei o quê, bebê. Então eu levaria, mas tinha que ser um negócio mais catedrático, mais X, Y, Z. Dentro do comportamento da pessoa que ela exerce. Tinha que pegar as carnes boas. Você trabalhou com ela no jogo dos pontinhos. Sim. Aí a pergunta minha é do Netão. Tá, se quiser responder, fica à vontade. Tá. Alguns bom, amigos bom. Meus trabalham lá também, o Renato Albani. Sim, sim, tal. Conheço todo mundo. E mudou algumas pessoas do quadro. Sim, todos. Todos, né? Os humoristas mais jovens. Tá tudo bem pra você? Como é? Você saiu? Você foi dispensado do SBT? Você todo tá mundo foi. Todo mundo foi mandado embora. É, tá. Ficou a Flor e ficou a Ellen. Tá. E o Porpetone, porque tá na Praça Nossa. Certo. O restante todos foram mandados embora. Mas dentro do direito deles, até porque é o seguinte, a Patrícia, ela é uma menina nova, jovem. Ela não vai querer ficar com os antigos, que são fruto do pai dela, para começar a comandar uma pessoa que já tem defeito. Se ela pode começar a comandar um pessoal novo e o pessoal ter respeito por ela, dentro dos padrões da hierarquia da televisão. E às vezes tem que também se colocar na cabeça. Tem que colocar na mente o seguinte, tem que dar chance pra todo mundo, irmão. Sabe? Eu posso ter feito novela como, não vou dizer galã porque eu não sou bonito, mas eu sou um cara social. Eu posso ter feito lá o amigo do galã na novela, depois eu passei a ser o tio, hoje eu já sou o tio-avô. Então tudo é dentro dos padrões, entendeu? Então tem que dar chance pra essa galera nova também. Agora, é claro que você não quer perder nunca a sua vaga. Entendeu? Mas, infelizmente, é assim que a banda toca. Mas se chamar de volta, tô pronto. Me chama que eu vou! Eu acho que valeu a pena. Não valeu, produção? Produção, a gente tem os jurados lá em cima. Opa. Eles estão julgando se valeu, se não valeu. Eu acho que ele respondeu bem aqui. Tá tudo bem que ele saiu do SBT, mas também se chamar, ele tá de volta. Não, tanto que você quer ver, você pode desabar. O Ratinho me chama toda hora pra me fazer o programa dele. Paga? Paga, dá um cachê. Opa! Não, cara, tu falei. Chama ela, Ratinho! Gente boníssima, gente Ratinho, boníssima. Ratinho, eu só gravo uma vez por semana aqui, os outros dias eu tô indo, chama ela. Não, para pra ele, Ratinho, tem pra fazer um bom show, o cara é show de bola, velho. Entendeu? 10 segundos vocês têm pra encher a bolsa de carne. Vai lá e pega o que quiser. Valendo! Só vale o que estiver dentro. 3, 2, 1, tempo!
caiu no chão. Não, a carne no chão é nossa carne também. Cai no chão, perdeu, não vale, cai, guarda ali a carne, cai no chão. Tá bom, que caiu aqui a carne moída, só vale dentro da bolsa, ó, vou dar uma força aqui, pegou um pouco da bolsa. Pronto. Não, sentamos no chão, não, é a regra do programa, não adianta não. Não, mas você sabe que você botou a comida. Caio, regras não, são aqui, regras. Sabe o que é? Cabe aqui, ó. Ó, essa aqui não quis voltar, vou dar uma chefe pra você. Essa, isso, boa, tô falando. O próximo programa que a gente fizer, acho que não vai ter esse quadro, não. Eu queria dizer pra você aqui na frente, todo o espectador, toda a galera que tá aí, filho, agacha aí que eu vou jogar o pra ele, do pé do ouvido aqui, ó. Você sabe que tem hora que a gente é convidado para ir sair dos programas, a gente fala, não tô afim muito não, eu quero ver. Quando eu falar do seu, eu falei, eu acho que eu vou, velho. O cara é bom. Aí, cheguei aqui, bem atendido pelo gordinho, já ofereci até a mãe dele para cozinhar pra gente. Aí eu achei legal, né, velho? Aí chega aqui os meninos que eu conheço todos, até peguei um teco aqui do sanduíche, dei pro outro leite que tava pouco a baba batendo. Não, tua mãe vai bem também, a minha também tá legal. Aí ele lembrou da minha mãe agora. Aí acontece o seguinte: o legal da história é que quando você chega aqui, você encontra essas pessoas maravilhosas e vale a pena, sabia? Porque a gente trabalha, eu trabalho muitos anos, sabe, brother? E tem coisas que você faz que você se arrepende de ter feito depois, e tem coisas que vale a pena. E eu não sou mentiroso, porque eu não gosto de ser mentiroso. Acho que esse é um defeito meu. Eu brinco muito, mas eu topo. E você acredita que me valeu a pena vir no seu programa? Ainda nem acabou ainda. Que bom, obrigado. Não, você é uma simpatia, você é um cara legal, você é um cara bacana, você é um cara que... Você é um cara que você é você, bicho, aqui, na gravação. Falou da sua esposa, falou dos seus filhos, que ele falou também o nome do marido, ele falou, pô, calentou com o cara lá e tal. Sabe, umas coisas eu acho bacana esse lance. Todo mundo se inteirar e tal, teu primo que tá ali. Pessoal, aqui é uma família grande. É, família. O seu fotógrafo, eu brinquei com ele, falou que tirou as fotos do sua aqui. Chega, galinha, chega. Já passou do limite da brincadeira. Pessoal, ó. Legal. Já vamos servir aqui o nosso arroz carreteiro, o nosso assadinho de tira e vamos ver se a gente arranca mais uma história aqui do Carlinhos Aguiar e do Kaique Aguiar. Voltamos já. A nova temporada do Festival de Prêmios está imperdível, ó. Tô falando de concorrer a R$1 milhão toda semana e prêmios incríveis todos os dias. Tem iPhone 15, geladeira, moto, TV 50 polegadas, caminhonete, 0 quilômetro, pica-pola para você tirar uma onda e muito mais. E ó, o melhor... Você participa do Palpite do Milhão todo domingo com meu irmão Marcelo Marrom aqui na Rede TV, sabe pra quê? Pra concorrer a R$1 milhão. Você pode concorrer a todos esses prêmios por menos de R$1 por dia. Basta acessar festivaldeprêmios.com.br e fazer a sua assinatura. Não é todo dia que você pode realizar o seu sonho de mudar de vida com tanta facilidade. Imagina só... Você com R$1 milhão na sua conta digital, caminhonete 0 quilômetro, iPhone 15 e muitos outros prêmios. Então, para tudo que você estiver fazendo agora e acesse neste momento o site festivaldeprêmios.com.br e faça já a sua assinatura. Descanse em paz. Enquanto nossa assadinha de tira vai descansando ali, é hora de terminar o nosso arroz. Olha como tá bonito isso aqui, ó. Arroz carreteiro, tá apimentadinho, não vou falar que não tá, que a gente caprichou na pimentinha calabresa. Vocês estão preparados pra isso hoje? Bora! Você sabia que teve dois amigos que foram pescar juntos, né? Aqueles amigos antigos do interiorzão de São Paulo, ou do interior do estado de São Paulo, mesmo outros lugares. E eles falaram assim, pô, vamos convidar uns vários amigos pra nós irmos, enfim, aí só que sobrou dois. E pô, quando você vai fazer uma pescaria, você leva um churrasquinho. Aí os caras estão lá pescando, não, tá lá, não pesca nada, fica ali na porta do anzol, não sei o quê, vai embora, não pesca nada. Aí não pesca nada, o outro falou assim, pô, meu irmão, não vou fazer nada. Vamos assar a carninha. Nasce a carninha, vem tomar uma branquinha, fica legal. Aí toma uma cervejinha, fica legal, fica tudo facinho. Aí um olhou pro outro e falou assim, pô, a gente se conhece há muito tempo, estamos fazendo nada aqui. Vamos tirar um para o ímpar, vamos ver quem... Vamos ver quem rola uma carninha pra dentro do forninho? Aí o cara falou assim,
Rapaz, tô afim de fazer isso não. Não, rapaz, é só nós aqui, o negócio é só pra nós dois. Tá bom, aí foram no Paroímpa, perdeu lá o trem. Aí o amigo falou, compadre, você é obrigado a colocar meu bife no seu, no, na sua churrasqueira. Aí colocou e deu aquela machucada. Tiveram que correr pro médico. Chegou lá o médico e perguntou, quem foi que aconteceu? Eu tava pescando, depois joguei o anzol, comecei, era um bichão. E eu comecei a puxar. Quando eu fui ver, eu caí em cima de um toco. Quando eu caí em cima de um toco, machucou. E aí ó, o carvão caiu em cima de mim do churrasco, gramba 4, e eu vim aqui. Aí o médico olhou e falou, então tá bom, fica na posição ali. Ele ficou na posição, o médico olhou e falou assim, olha, isso aqui não tem cara de que foi toco não, mas vamos fazer assim. Vou te dar um remedinho. Só que se eu te der um remedinho errado, fica ruim pro negócio. Então é assim, bicho. Se foi toco, você tomou um remedinho, você vai sarar. Se não foi toco, você vai morrer. Eita! Aí o cara olhou pro médico e falou, então faz o seguinte, doutor, já que você é meu amigo, um cara bom, dá o um remedinho pra que não foi toco. Mas que foi toco, foi toco. Entendeu ou não? O senhor tá pensando em você quando você foi? Não, entendi. É sem graça, mas foi só pra passar o tempo, tá? É piada de churrasco, é isso. É, falei, é isso. Pô, piada de churrasco não tem graça, cara. Se piada de churrasco tem graça, ninguém come. Não, claro. Ó, arroz carreteiro feito com capricho, pouquinho de pimenta e um assadinho de tira. Show bom de apetite. Bola, show de bola, obrigado. Boa. Espero que vocês gostem. Não, a gente tá... adorou a companhia, né, Caio? Demais. Não é verdade, companhia, gostou? Demais. Muito bom. Tá boa a carne? Muito bom. Vou experimentar também, que eu não sou de ferro. E assado de tira é um corte que não tem erro. Não. Você errar o ponto ainda tá certo, mas isso aqui, ó, tá abençoado por Nossa Senhora do Ponto, que nunca nos abandona. Olha só, pontinho rosinha. Netão, adoro o seu programa, mas as suas carnes são sempre cruas. Você pode fazer na sua casa como você quiser, mas aqui a gente faz rosinha porque é o jeito que a gente gosta de comer. Afinal de contas, é a gente que come. Você gostou? Não posso falar que eu tô culpado. Muito bom. Boa. Sabor absurdo. Já falei pra você que eu vou passar pro bar da mesa. Sim. Você caprichou na pimenta, né? Não, o arroz eu falei um TT pra vocês se vocês gostavam de pimenta. Mas tá lindo, tá lindo. Ou tá muito apimentado? Não, tá bom pra caramba. Leite? Não, chegar em casa é tome um creminho, né? Pode bom. Comer com a mão assim, não tem problema nenhum, tá? Bom, Caião, manda um beijo pra... Me ajuda. Pai, te vida, beijo. Filho, papai tá chegando. Boa noite, pessoal. Kaique, quem quiser acompanhar o seu trabalho no Instagram. @ Kaique Aguiar, tamo junto. Muito obrigado pelo carinho. Pô, tem um outro cara, Kaique, que também é bom dos treinos, que é o Kaique Pro. É, ele é atleta profissional. É, do fisiculturismo. Physique, né? Isso, cara? É fisiculturista. É grande, né? Sim. Você acompanha esses caras do fisiculturismo, do bodybuilder? Cara, acompanho um pouco. Uh-huh. Até porque eu tenho patrocínio de suplemento, cara, então a gente tem que estar nesse meio, tem que estar antenado. Esse final de semana mesmo, a gente já vai ter uma reunião de equipe e tudo mais. Legal. A gente faz vídeos pro canal do YouTube. E, cara, é uma marca assim. Que legal. Extraordinária. Manda os suplementos lá pra casa lá que eu aceito. Te dei cá e você me manda os suplementos. Fechado. Fechado? É isso. Eu comecei a treinar agora, velho, mas acho que não vai dar. Isso é... não quando... tá dando muito certo, assim. Quando... Olhando assim bem, eu não acho que eu tô muito bem, mas... São bons de mesmo. De verdade. Olha verdade. Só, hein. Seu Carlinhos Aguiar, enrolei aqui que era pra dar tempo pra vocês vazirem a boca, mas você não para de comer, que bom. Quero eu gosto de gente assim. Quero nem conversa com vocês, vai aí. Deixa só um abraço pro pessoal que te acompanha. Deus abençoe você, muito obrigado por você existir. Não sou Leonardo, mas pense em mim. Queria dizer que vale a pena estar aqui, me chama de novo, que foi legal ter levado esse monte de coisa pra casa aqui, que nunca mais pôr com ovo. E dizer que é muito bom estar aqui, velho. Pô, que honra. Obrigado. Muito legal. Mesmo. Programa legal. Obrigado, deixa a gente mesmo. À vontade. Obrigado você também. Manda um abraço pro seu marido. E pois sejam felizes mesmo a todo mundo. E vocês da minha equipe aqui, ó. Todo mundo show de bola. Pessoal todo sério. Entendeu? Tudo com a conta paga. Tá aqui trabalhando só porque não precisa, mas só pra tirar onda. Entendeu?
Que Deus abençoe vocês e, pô, que o carnê chegue na casa de vocês, que vocês têm que ter sua vida boa. Parabéns, vocês. Tamo junto, uma honra de verdade receber vocês aqui. Uma honra de receber vocês, completo da televisão brasileira, há muitos anos de TV. Te vejo na televisão desde que eu sou criança e hoje eu tenho a honra, a alegria de ter um programa de TV que possa me trazer pessoas como você aqui. Uma honra conhecer pessoalmente teu filho, ver a relação de vocês de pai e filho, que é linda. Parabéns. Pode falar. Eu só queria dizer que depois de todas as palavras bonitas, eu vou deixar para você o número do Pix. Faz um para mim. Pessoal, chegou no final, não assistiu tudo? Vai lá no YouTube que tem nosso programa na íntegra. É só procurar lá na Grelha com Netão. Tem o programa de hoje e tem todos os programas também. Ah, estamos no Instagram também, TikTok, todas as plataformas, @ na Grelha com Netão. Se não estiver fazendo nada, eu tenho Instagram também, tenho canal no YouTube e tudo mais. É só procurar lá, @ Netão Bom Bife. Espero que vocês tenham gostado do programa de hoje. Eu adorei. Convidados para lá de especiais. Fiquem com Deus. Uma boa semana. Beijo no coração, valeu! Na Grelha com Netão, oferecimento Jim Beam, pra curtir junto.